Não, gente, tem muita coisa bonita nessa oitava edição da Expo Construindo, que começa na próxima quinta-feira. Então nós vamos conversar agora com o organizador, né? Ele que é idealizador aí, né? O Edinho Milanese está aqui com a gente para convidar vocês para esse grande evento que começa aí na quinta-feira, no primeiro lugar. Boa tarde, Edinho. Boa tarde, Mala. Bem-vindo, que semaninha, hein? Correria, né? Graças a Deus. Obrigado mais uma vez pelo espaço, pela oportunidade, né? O ano passa rápido, né? Quando vê, estamos aqui novamente, né? Não, e nós já fizemos aí nesses últimos anos Expo Construindo em Cascavel, foi para Toledo, foi É para isso Foz do Iguaçu e estamos aí na oitava edição para Cascavel, que começa nessa quinta-feira a partir das 2 da tarde. Mas eu queria que você falasse para a gente os preparativos, porque sempre tem novidades e os estandes vão crescendo lá dentro do centro de eventos, né? Com certeza, irmão. Até acabei de vir do centro de eventos, né? Tá um canteiro de obras, realmente, sabe? A feira, ela vem evoluindo a cada ano. E o pessoal esse ano realmente investiu pesado nos estandes, né? Padrão Feira de São Paulo mesmo, igual você falou da Casa Cor, né? Então você que está aí nos assistindo, a partir de quinta-feira já vai ter a oportunidade de visitar o Centro de Eventos de Cascavel, conhecer as novidades do setor da construção, da arquitetura e decoração. Eu tenho certeza que vai ser novamente a construção de bons negócios. É, a gente está vendo aí as imagens até do ano passado. Olha aí, gente. É você que está pensando em construir, para tudo e vá para lá, porque lá você vai encontrar tudo, desde acabamentos, metais, móveis, tudo, tudo que você imaginar. Mas eu queria até ouvir que a parte de jardinamento ali também é sempre muito bonita. Mas eu queria que você falasse para a gente as novidades que a Expo Construindo está trazendo esse ano, gente. Legal. Então a gente busca sempre, né, reunir as principais empresas do setor, diversificar ao máximo a planta para que o visitante encontre tudo num lugar só, né? Então nós temos realmente o próprio Casa do Jardineiro, né, grande parceiro também, automação, parte de piso, portas, esquadrias. Então realmente a Expo Construindo hoje é uma vitrine para muitas empresas, né? Mas acima de tudo, nosso propósito é conectar as pessoas, gerar negócio. E a feira veio num momento bem oportuno também, que vai realmente fomentar o setor da construção civil, que é um setor muito importante para a nossa economia. E Cascavel é um canteiro de obras, nós temos mais de 4 mil obras em andamento em Cascavel, entre pública e privada. E a Expo Construindo realmente está aqui para facilitar a vida de quem está construindo e reformando. É, mas não é só Cascavel, não, né? Essa é A região região toda toda, vem para é cá. verdade. É, a região nossa que está ligadinhos aí com a gente, são 85 municípios. Eu encontro vários amigos de outras cidades também na Expo Com Construindo, que certeza. vêm atrás dessas novidades. E Entendi. além dessas novidades, né, Edinho, a parte também de pagamentos especiais, Sim. promoções especiais, muitos parceiros esperando para Esperando. trazer essas novidades e ainda ajudar quem vai fazer sua obra, né? É verdade. A gente ouve até muito hoje que a Expo Construindo é o show rural da construção. Realmente as pessoas esperam a feira acontecer para fazer negócio, né? Então as empresas estão vindo para a feira com uma proposta diferente de preço, de prazo. Então é a oportunidade de você tirar o seu projeto do papel, trazer o seu arquiteto, trazer a sua família para a feira, né? Ver as novidades e realmente dar uma repaginada na sua casa, né? Você pode trocar uma poltrona, uma cor de parede. Então a feira ela vem para também ser fonte de inspiração para que você possa cada vez viver melhor, tanto na sua parte do escritório também, né? Que as pessoas investem muito hoje. Então nós temos lá mais de 100 parceiros que estão lá preparando tudo com muito carinho para receber todos vocês com a entrada franca de quinta, de 13 a 16 de julho, aqui no Centro de Eventos de Cascavel. Então é isso aí. Então, só para a gente reforçar aqui, o funcionamento é de quinta até Quinta e domingo. domingo. Isso. Gente, e é um passeio para a família toda, Sem porque dúvida. tem lá a praça de alimentação também, Sim. tem a parte para as crianças. Então, ela, ó, já está vendo até a criança lá, já brincando lá, É aproveitando. isso aí. Então, é um passeio para você vir mesmo, você é da região, Com vai até certeza. domingo. Eu queria que você falasse para a gente, e as pessoas querem participar, e como que elas podem fazer, Edinho? Legal. Então, você que está nos acompanhando aí, né? Toda a região de Cascavel, região, um raio de 300 quilômetros, a gente recebe muito visitantes também, né? Então, nós estamos aí, né? Quinta-feira abre das 2 às 10 da noite, sexta, sábado, domingo, das 10 às 10. Então, é uma oportunidade bem legal para você sair de casa, fazer um programa diferente, né? E conhecer as novidades do setor também. Mais do que fazer negócio, é se conectar com pessoas, em fazer um relacionamento também. E nós estamos aí trabalhando pesado, né? Quase há 10 dias aí, dia e noite, para deixar tudo muito bonito para todos vocês. Não, e tem até o Instagram lá da Expo Construindo que vocês podem acessar para Isso. vocês terem mais informações e vocês verem como que foi a dos outros anos também. E lá já estava o Edinho essa semana marcando o chão, os quadrados, as partes assim, de cada expositor. Esse ano são quantos expositores, São Edinho? 150 estandes esse ano, então realmente o pavilhão está todo tomado, né? A gente tem muitos parceiros que confiam no nosso trabalho, então ele já renova automaticamente. Então a gente tem uma fila de espera hoje também. Então nós estamos aí cada vez selecionando mais os parceiros para que possa atender o mercado da melhor maneira possível. E o interessante também da Expo Construindo, eu participei de todas, gente. Esse ano eu vou ter que faltar, mas a Núbia vai estar lá fazendo os bastidores. Esse ano eu tenho um compromisso, mas ela vai trazer tudo para a gente usar durante o Ver Mais, durante a semana aí também, Legal. que ela vai estar contando. Mas o interessante é isso, são as trocas de experiências com arquitetos, com Sim. expositores, lojistas.
artistas, lojas de construção, materiais, jardinagem. Então vai ter tudo isso lá onde você pode trocar ideias, experiências. Como o Edinho falou, você pode ir sozinho, você pode ir com o seu arquiteto. Porque como ele falou, é o show rural da construção, né, Edinho? É um parque de diversões para quem vai construir realmente, né? A gente está muito ansioso, muito esperançoso, que realmente vai ser a construção de bons negócios, uma oxigenada em todas essas empresas também. E, acima de tudo, as pessoas passarem 4 dias de muita alegria também no Centro de Eventos de Cascavel. É um lugar, como a gente falou, para você passar o dia todo, porque são 150 estandes. Mas, como a gente falou, vai de quinta a domingo. De repente, isso se você aí não conseguir ver tudo no volta dia, no pode dia voltar. É, tem aí a parte de churrasco lá também, que a gente já fez até uma pré-estreia aqui na sede da RIC, né? Onde vai ter esses estandes, onde você pode se alimentar, estar com a família lá, aproveitar o dia todo, né? É isso aí. É um programa para falar em mimira toda, né? São 4 dias, então já pode ir na quinta-feira, né? Poder ver, não conseguir ver tudo, volta na sexta, volta no sábado, né? Depende, já faz o orçamento na quinta e volta para fazer negócio realmente, porque as empresas estão preparadas para fazer fechamento na feira. Então traz o seu projeto para a gente poder tirar do papel e com certeza começar essa construção quanto antes aí. E domingo, qual que é o horário? Só para a gente confirmar. Das 10 da manhã até as 9 da noite. Né? A gente fecha as portas às 9 horas, mas o pessoal fica circulando até umas 10 também. Então nós temos um horário bem flexível de manhã, tarde e à noite, para que você possa, da melhor maneira possível, trazer sua família para cá. Fechou. Edinho, obrigado. Mauro, mais uma vez.